Tá, gente? Eu e a Rayane aqui. Não, é o contrário. Não, é aqui. É o contrário. Eu e ela aqui. Estamos aqui, ó. Aqui dentro de casa. Ó, minha casa. Vocês estão vendo a minha casa? Não, ninguém tá vendo. Olha aqui, ó. Essa é a cozinha. Não liga a luz, senão vai aparecer a louça. Ó. Minha mesa, minha geladeira, meu balcãozinho, minhas coisas. Tudo dele. Tudo meu, eu comprei. Por enquanto. Tá. Agora aqui, meu quartinho. Ó. Minha cama. Claro, né? Sempre minha cama. Não pira, né, Justino? Controle. Controle. Como foi? Ó. Meu quartinho. Meu carregador. Não sei o que você tá fazendo com ele, Tô né? tirando a tomada, tá? O controle. Vamos tirar outra coisa da tomada. Tá, olha. Dá um close aqui no meu quarto. Ó. Bem pequeno. Guarda-roupa. Ah! Fica aqui comigo. Olha, gente, ó, a luz ali, ó. Ó, meu quartinho. Fazer uma mágica, gente, ó. Agora vocês vêm. Agora vocês... Não, Ai, essa foi péssima em controle. Tá, gente, ó, aqui tem um espelho. Ó. Estão vendo? Ó? Espelho. Espelho. Ó. Vê. Ai, meu Deus. Deixar. Ó. Aqui a gente tira as fotos mais LOL que tem, ó. Mas não temos muita coisa que fazer. Então, vai cantando. Olha, aqui, ó. Aqui eu vejo se meus dentes estão sujos. Veja se eu tô bem. Meu cabelo tá arrumado. Bem que meu cabelo, né? Sem comentários. Tá, gente, aqui é onde tudo é feito. Gostei dessa parte. Todo mundo tá te vendo pelo espelho. Tá, gente, ó. Focaliza. Pera aí. Vocês já viram essa parte? Agora. Ó, agora. Quarto dos hóspedes. É uma bagunça. Ó. Meu perfume. Olha, aqui tem minha borboleta, gente. Eu peguei uma borboleta, acredita? Faz mais de 3 meses, eu acho. É, faz. Então, né? Esse daqui é o quarto dos hóspedes. Ó, tem uma máquina ali que eu não sei qual é. Ó, uma bagunça. Não tem muita coisa aqui, né? Ó, meu livro. Eclipse. Aqui tá as baguncinhas. Básicas, né? Olha, meu tênis. Meu caderno. Meu caderninho. O calção dele. Pera aí, mostra. Ai, como você é má. Não faça isso com meu calção, senão ele O mostra. calção dele. Recorte. Eu coloco. Não é nem pedir, né? Controle muito LOL, gente. Ah, não vai caber. Ninguém vai ser coisa. Tá, gente, ó, focaliza. Já viram minha casa, né? Fiz mágica também. Tá, olha. Eu e a Rayane, ó. Eu. Gente, eu acho que a controle ali, tá drogada. Não, não estou drogada nem bêbada, tá? Esse é o meu normal. Porra! Idiota. Nada de idiota. Ó, gente. Eu e a Rayane, nós dois. Ó, mais um é dois. Muito bem. Olha. Tá vendo, ó? Essa carinha. Esse corpinho. Desse tipinho. Daí... Tá, gente, olha. Nossa, queria amar o celular da Emanuele agora, né? A gente não precisaria ficar virando aqui. Presta atenção. O Vanessa, baby. Tá, olha, presta atenção. Agora, eu e a Rayane, nós dois, vamos gravar a parte Loucura, Juan e Rayane, parte 2. 2. Ó, porque 1 mais 1 é 2. 2. Não 1. Aí isso acontece. Gente, o 2 da Rayane é assim, ó. Ó, assim. É assim, ó. O 1 com mais 1 é 2. Então a gente pega esses dois e faz o quê? Olho de Tandera. Tá, mas enfim, agora a gente vai gravar uma outra loucura. A gente vai fazer ginástica. Ginástica, gente. Você sabe o que é isso, né? Isso tem cultura, ainda bem. Olha, a Rayane no visual. Pire.
normal, né? Dela. Não é uma normal. Gente, alguém gosta dessa música? Eu não gosto. Obrigado, caralho. Tá, gente, ó. Agora a gente vai começar a fazer alongamento. A gente vai tá fazendo- Adoro alongamento, tá, gente? Ó, a gente vai começar a fazer as coisas legais da vida. Aí ele vai me ensinar umas coisinhas e Nossa, depois, desse... em troca eu vou ensinar outras coisas pra ela, entende? Troca de favores. Olha, gente, ela quer aprender a fazer isso, mas ela quer aprender a fazer no primeiro dia. Ó, focaliza aqui minha perna. Inteira, de preferência. Adoro parte de baixo. Ai, delícia. Ela quer aprender a fazer isso no primeiro dia que ela tá treinando. Mas é claro. Olha, gente, isso não é fácil fazer. Não tem que fazer isso em casa, principalmente sem alongamento que nem eu tô fazendo. Ela quer aprender a fazer umas coisas bem interessantes, assim, sabe? Piriguete é foda. Idiota. Tá, mas É que eu quero pôr em prática. faz o que você quiser, né? Olha, gente, se vocês quiserem a gente deixa gravando, mas como vocês não podem falar nada agora, a gente não vai deixar. Tá? Adorei essa parte. Olha, eu gosto muito quando vocês ficam olhando esses vídeos idiotas, né? Porque quando a pessoa não tem que fazer, ela fica procurando. Com Ela certeza. inventa, ela escreve livro, ela faz essas coisas. Mas nós somos diferentes. Nós filmamos vídeos. Filmar, eu acho que já é vídeo, né? Como você é burra. Mas enfim, gente, agora a gente vai começar a fazer um alongamento. Quem quiser, pode entrar no nosso... O que você tá fazendo? Nada. Deixa eu ver. Não fiz nada, eu só ia apertar o pause. Tá bom. Olha, gente, depois vocês entram no nosso Orkut e veem as coisas bem direitinho. Depois a gente deixa os e-mails, vocês adicionam, vocês que sabem. Se vocês já não tiverem gente no Orkut, É, né? tá. Depois a gente mostra as fotos da nossa loucura, como ficou. Algumas fotos vão ficar boas, outras vão ficar tipo, Bem LOL. do tipo LOL. Ó, LOL. Então, a gente vai ficando por aqui, eu e a Rayane, porque temos mais coisa pra fazer agora. Vamos se alongar, fazer essas coisas. Ó, Coisas bem interessantes, por sinal. ó, beijinho pra vocês, ó. Se liga. Desliga. Então, gente, estamos indo. Tchau, tchau.